Manda um oi aí se estiverem me escutando. A gente começa em mais 2 minutinhos. Vamos dar um minuto de lambuja aí para o pessoal. Tem um pouquinho de dificuldade com tecnologia. Eu prometo que a gente não vai falar só disso hoje. Eu já libero a câmera aqui também para vocês poderem me ver. A imagem não é das melhores, mas. Vamos lá. E aí, todo mundo em casa? Nem responder pelo chat ali, tá, pessoal? E aí, todo mundo me vendo? Se assustaram? Vamos lá, né, gente? Assim que a gente vai conviver aí nos próximos dias. E vamos lá. Qual que é a ideia de hoje aqui, tá, gente? Acho que primeiro agradecer aí ao pessoal da aldeia por essa puta ideia. Acho que pessoas assim que vão fazer diferença no nosso mundo já vem fazendo a diferença. Posso dizer que tenho um pouco de orgulho aí de fazer parte desse time também. Sou um facilitador aí do Jules, que é um dos produtos da aldeia. Aí posso dizer que também sou aluno aí do nosso mestre Ricardo Doria também. Então é uma grande satisfação estar podendo contribuir com vocês nesse momento muito diferente. Não vou nem falar difícil, vou falar diferente da nossa humanidade, né? Mas eu tenho certeza que a gente passa por isso para aprender e a gente está aqui exatamente para isso. Tá bom? A gente já está chegando 3 e 2, a gente tem 28 minutos a partir de agora. A ideia é partilhar um pouco com vocês aqui do que eu penso, do que eu imagino, do que eu acredito. E vou deixar liberado ali uns 5 minutinhos finais ali para a gente poder também talvez responder uma outra pergunta. Tá bom? Eu consigo acompanhar vocês pelo chat aqui. Todo mundo deve estar vendo minha tela, minha cara, né? Estou em casa também, pessoal, né? Basicamente trancado desde ontem já. Na semana anterior, ainda a gente estava resolvendo algumas questões da empresa onde eu trabalho. Então, estamos trancados aí já vai fazer alguns dias, desde o final de semana, na verdade, né? Então, vamos lá. Por que que eu coloquei essa ideia aqui, né, de fazer diferente mais do que nunca faz sentido, né? Isso para mim sempre foi um mantra, sempre foi uma coisa que eu venho falando já há algum tempo. E mais do que nunca, eu acho que, de uma certa forma, um inimigo que a gente não enxerga, que a gente não vê, que é um inimigo comum, não só para as grandes potências, para os grandes países aí, mas é um inimigo comum para todo mundo. Tem feito a gente se reinventar, de uma certa forma, principalmente como pessoas, como seres humanos, como sapiens que somos, né? Então,
Por isso que esse tem sido um mantra que eu venho repetindo, e aí já vai fazer, pelo menos eu acho que uns 2 anos, mas eu acho que nas últimas 2 semanas, cada vez mais. A gente vai precisar sim se reinventar, tá? Vamos começar então aqui. O que eu queria trazer para vocês é o pessoal que é um pouco mais novo, né? Talvez o pessoal que tenha, né, a minha geração, eu completo 40 anos esse ano, mas a minha geração cresceu basicamente na frente de um aparelho desse aí, onde a gente precisava, por exemplo, se a gente quisesse assistir um desenho, se a gente quisesse assistir um filme, se a gente quisesse assistir alguma coisa, a gente precisava parar na frente desse aparelho aí, também conhecido como televisão, tá? No, as televisões de hoje, acho que elas são muito diferentes. Né, aparelho de TV, a gente precisava parar na frente dela no horário que estava programado lá, né? A gente tinha cadernos, livros, né, os jornais todos os dias, jornais de papel, tá? Papel, isso. A gente recebia o papel todo dia em casa, o jornal todo dia em casa. Tinha programação e lá você conseguia acompanhar o que que você queria ver, o que que você não queria ver. A gente cresceu em frente de um aparelho desse, né? Para a gente se comunicar com as pessoas que não estavam na nossa casa, na nossa rua, o que que a gente precisava fazer? A gente precisava passar a mão num telefone. E ligar para essas pessoas, né, ou até mesmo carta, existia isso, carta de papel, a gente usava, a mão para escrever. Algumas poucas pessoas tinham a capacidade, ou nem computador em casa. Eu sou uma pessoa privilegiada, meu pai trabalha com computador desde sempre, então eu tive um computador na minha casa quando eu tinha 10 anos, 11 anos, 12 anos, então eu cresci com esse tipo de tecnologia, dentro de casa. Então, sempre tive muita facilidade, muita habilidade de trabalhar com isso. Cresci com meu pai vendo, né, programando, trabalhando com essas coisas. Então, isso faz parte do meu dia a dia desde que eu me conheço por gente, assim, desde que eu nasci. Né, mas assim, a gente vivia, né, basicamente dentro das nossas casas, quando a gente queria ver. Era muito. Eu cresci numa rua sem saída ainda. Então, basicamente, a minha programação não era na frente da televisão, a minha programação era jogar bola na rua, ralar o joelho, jogar taco, bets, brincar de esconde-esconde, soltar pipa. Então, a gente tinha uma facilidade bastante grande, porque os tempos eram outros, né? Acho que a realidade era diferente do que a gente vive hoje. Porém, o que eu queria convidar vocês a fazer é, imaginem se isso que a gente está vivendo hoje, nesse momento, acontecesse há 20 anos atrás. Eu não vou nem querer viajar tanto tempo assim, né? Eu vou querer viajar 20 anos atrás, porque talvez seja uma realidade que muitas das pessoas que estão aqui me ouvindo tenham, né? Saibam. Ou as que não têm, pergunta aí para o pai, pergunta, né, para o tio, para a tia, né? Faz uma chamada de vídeo. Né? Então, eu queria só que vocês pensassem um pouco, né? Se esse momento que nós estamos passando hoje, como que isso seria há 20 anos atrás, né? Há 20 anos atrás eu estaria com 20 anos, ou há 30 anos atrás, eu estaria com 10 anos, né? Eu tô, por exemplo, com um sobrinho de 9 anos aqui na casa da minha mãe, da minha irmã, e a gente está tendo que se virar, né? A minha filha mora em Joinville também, e a gente está tendo que se virar, tá? Então eu só queria que vocês pensassem um pouco e refletissem um pouco sobre isso, tá? E a primeira coisa que eu queria fazer para vocês é deixar um aviso aqui, que nesse nosso bate-papo aqui, eu vou falar sim sobre tecnologia, mas eu vou falar da tecnologia de uma forma um pouco diferente. Eu quero trazer histórias de pessoas, eu quero trazer momentos de como que essas pessoas hoje estão se virando, estão se reinventando, estão se refazendo, estão aprendendo, tá? E tentar humanizar muito mais o que a gente vive hoje. Tá? Então, assim, se vocês quiserem, se vocês tiverem interesse, quiserem conhecer, saber, falar sobre tecnologia, eu estou à disposição de vocês. Vocês me acham aí em todos os lugares, todas as redes sociais, como a VLC Cardoso ali, tá embaixo ali. Podem me adicionar, podem, né, me perguntar. Todas, quando eu falo todas as redes sociais, todas mesmo, tá? Essa é a minha assinatura. E eu tenho uma grande paixão pela tecnologia, sim. Mas eu tenho certeza que as pessoas que nasceram há 20 anos, né, atrás, têm uma capacidade muito maior e têm uma facilidade muito maior de lidar com isso hoje do que eu.
Então, nesse momento, talvez eu não seja a melhor pessoa para a gente conversar, ou para a gente falar, ou para eu tirar alguma dúvida de vocês referente a isso. Sim, talvez a melhor pessoa para te ajudar nesse momento seja o seu neto de 12, 13, 14 anos, o seu filho de 12, 13, 14 anos. Tá? Então, é isso que eu queria conversar com vocês. E o que que eu vim fazer aqui, então, só para vocês. Vocês devem estar se perguntando, tá, o que esse cara vai falar então, se a ideia dele, a palestra dele era sobre tecnologia. Eu vim falar sobre contar a história dessa criança aí, ó. Essa criança, ela é uma menina, ela tem 7 anos de idade hoje. Esse vídeo foi feito há 6 anos e meio, mais ou menos, onde ela estava começando a interagir com o mundo, né? Começando a aprender a ficar de pé, começando a descobrir o poder das mãos, o que que ela podia fazer, como que ela podia chamar atenção, né? Então é a história dela que eu quero compartilhar um pouco com vocês e trazer muita humanidade para esse momento que a gente vive, mas também com um olhar muito da tecnologia e como que ela pode nos ajudar nesse momento, tá? Essa menina hoje ela está assim, ela está um pouquinho maior, na verdade. Vocês vão poder ver algumas fotos mais atuais dela. Mas ela é uma menina muito, muito carinhosa, ela é uma menina muito amorosa. Ela tem uma presença muito importante, muito significativa na minha vida. E ela é assim, muito espontânea. Adora um carinho, adora um beijo, adora um abraço. Tem uma facilidade imensa de fazer amigos, tem uma facilidade imensa de conversar, de se expor, né? Então, essa é a Maria Luísa, né? E ela está cada vez maior. Ela tá um pouquinho diferente hoje dessa foto. Essa foto foi tirada há uns 2 anos atrás, 1 ano e meio atrás, talvez. Ela está um pouquinho diferente, nessa idade eles mudam bastante, né? Mas eu só queria apresentar elas, né? Essa vai ser a nossa nosso fio condutor aí desse nosso pelos próximos minutos. E a Maria Luísa, ela tem uma característica bem legal, assim, né? Eu gosto bastante de ter ela presente na minha vida. Ela é uma menina muito espontânea. E uma das coisas que ela gosta, porque ela tem uma certa mania, assim, ela é uma pessoa apaixonada por careta, né? Como vocês podem ver, bem ver nessa foto aí. Essa é uma foto, na verdade, que eu acordo e que eu vou dormir. Todos os dias é a primeira coisa que eu vejo e a última coisa que eu vejo. Vocês devem estar se perguntando, mas por quê? Que foi a última coisa que você vê e a primeira coisa que você vê. Porque essa foto está na cabeceira da minha cama, né? E eu tenho a grande alegria e a grande gratidão quando eu acordo e quando eu vou dormir de olhar para essa carinha, cara de bagunceira, cara de travessa que ela tem, né? E eu tenho convivido com isso já faz algum tempo. A gente tem uma relação a 120, 130 quilômetros, né? Ela mora lá em Joinville, eu moro aqui em Curitiba. Então a gente conversa todos os dias, mas é essa relação que nós temos, tá? E para marcar esse momento e para marcar esses nossos 30 minutos aqui, e para deixar isso mais leve e para deixar isso de uma forma que a gente se lembre daqui 5, 2, 10, 15, 20 anos, uma das coisas que eu queria propor para a gente nesse tempo que a gente está junto aqui é um desafio, né? A gente está com bastante desafio aí em redes sociais, todas que vocês possam olhar, perceber e acompanhar. E uma das que eu e uma e um desafio que eu queria trazer para vocês, a gente vai ter aqui uns minutinhos para vocês poderem fazer. Eu quero ver o meu celular estourando de notificação aqui. Nós somos em 56 pessoas que estão aqui comigo. Eu quero que a gente faça um desafio e vai ser o desafio da careta. Por que que eu quero fazer esse desafio da careta? Né? Eu quero fazer esse desafio primeiro para a gente realmente, cara, é isso que a gente tem, é isso que a gente vai viver e é assim que a gente vai ter que conviver nos próximos dias.
Então, eu quero lançar aqui essa hashtag. Eu não sei se ela existe, não pesquisei isso antes. Provavelmente sim. Porque pelas poucas olhadas que eu dei na internet aí, acho que tem hashtag para tudo hoje, né? Principalmente nesse momento de solidão, nesse momento onde as pessoas estão afastadas, né? Então, como é que vai funcionar esse nosso desafio, né? No próximo slide vai ter as regras aqui. Então, vocês têm 1 minuto, contando a partir desse momento, no nosso cronômetro ali são 17 minutos. Vocês têm 1 minuto para postar um stories no Instagram. Com a hashtag Desafio da Careta, eu quero que vocês marquem 5 amigos. Se quiserem marcar mais, fiquem à vontade, mas no mínimo 5. E que vocês coloquem andar logo em casa. Valendo. Vamos lá, 5 minutos, 1 minutinho. Quero que vocês façam isso para a gente marcar esse momento nosso dessa forma, de uma forma bem extrovertida, de uma forma bem alegre, de uma forma bem leve. Porque é assim que a gente vai ter que passar, é assim que a gente vai ter que conviver, é assim que a gente vai ter que ser pelos próximos dias, com certeza. Tá? Deixa eu abrir meu Instagram aqui para ver como é que já tá aqui. Vamos lá. Olá, já tem alguns aqui. Marcando os amigos. Vamos lá, pessoal. Vai lá, quem está longe do celular, ainda vou dar uns 30 segundos aí para ela buscar. Vai. Eu vou fazer o meu aqui, ó. Vamos lá. Hashtag desafio da careta. E marcar 5 amigos. E coloca login em casa. Beleza. Feito. Vamos lá, continuando. Não sei se vocês se deram conta, mas eu não me apresentei. Mas eu fiz isso de propósito. É história, sim, Bruna. História. Vamos lá. Eu sou Vinícius Cardoso. Para quem não se deu conta ainda ou não imaginou, mas a Maria Luísa é minha filha. A gente se dá muito bem, tem uma relação muito gostosa. Então, faço muito orgulho, gosto bastante de falar. Todas as vezes que as pessoas me perguntam quem eu sou, essa é a minha resposta. Eu sou pai da Maria Luísa. A gente tem uma relação muito boa, apesar da distância. Eu falo com ela todos os dias. E a gente se reinventa aí, né? A Maria Luísa, ela é apaixonada por cachorro, por exemplo, né? E uma das coisas que eu não vou fazer, porque eu não paro em casa, é ter um cachorro. Então, o que a gente faz como para resolver esse problema? A gente faz passeios como esse. A gente vai no parcão, ali a Maria Luísa pode ter 30, 40, 50 cachorros por período que ela tem, pode fazer novos amigos, pode fazer conhecer muitas pessoas, né? Então é assim que a gente brinca, a gente se reinventa. Eu sou um cara apaixonado por música. Coloquei no meu portfólio aí como professor, né? Também, já posso dizer que tenho experiência aí, apesar de ser filho de dois mega blasters professores. Sim, meus pais são professores. Meu pai dá aula na Universidade Federal, minha mãe dá aula na Positivo, um dá aula de algoritmo, parte de computadores, e a outra dá aula de psicologia. E sim, hoje eu sou um profissional da área de TI, sou gerente de uma empresa, de uma multinacional americana,
com mais de 28 mil funcionários. A nossa sede fica em Detroit e a gente aqui em Curitiba, em Araucária, na verdade, eu sou responsável por um time de 12 pessoas. Né? E se vocês quiserem me acompanhar, aí já falei, né, para vocês, aí já fiquem à vontade para me seguir, para me perguntar, para acompanhar o meu trabalho, tudo que eu faço. E o que eu queria trazer para vocês aqui, terminando essa história da Maria Luísa, tem muita gente postando bastante aquela historinha do limão, né? Se te derem um limão, você faz uma limonada. Mas eu achei essa frase ela mais propícia, talvez, para o nosso momento aí, né? A gente está assim no meio de uma tempestade, a gente está assim no meio de uma coisa que sem precedentes na história, talvez algo parecido que aconteceu com o que a gente vive hoje tenha sido as duas grandes guerras aí, mas que acredito eu, se talvez se perguntar para sua avó, não sei se tem pessoas com bisavós vivos aí, talvez eles nem lembrem, porque eu acho que o impacto aqui para a gente foi muito pequeno, né? A gente não estava no foco da guerra ali. E o mundo não era tão globalizado como é hoje também. Então, assim, a gente vai ter que aprender a dançar com essa chuva, assim. E o que eu quero trazer agora, a partir de hoje, são histórias de pessoas que estão aprendendo a fazer isso, né? E o que que essas pessoas fizeram? Qual foi a grande diferença? Qual está sendo o grande diferencial deles, né? O ser humano, ele é um ser, ele é o ser humano, o Homo sapiens, né? A nossa espécie. Ela foi criada para viver na zona de conforto. Se vocês pararem, né, as pessoas que estudaram aí, se pegar a história da humanidade, desde que nós começamos a criar os nossos primeiros laços, daí podemos parar aí no homem das cavernas, por exemplo. O que o homem da caverna fazia, né? Ele ia atrás de um lugar que ele pudesse ficar, né? Uma caverna que fosse quentinha, de preferência que não tivesse nenhum animal dentro. E aqui uma história que eu quero compartilhar com vocês, né? Todo mundo acha muito romântico a história do primeiro mulher, primeiras mulheres. Eu quero trazer para vocês que isso é dessa época, da época das cavernas, né? As mulheres entravam primeiro na caverna, se tivesse um bicho lá dentro, as mulheres eram comidas e os homens poderiam sair, né? Então, da próxima vez que você for tão romântico nesse sentido, né, lembre dessa história. Mas não deixe de abrir a porta para sua mulher, não deixe de ser gentil nesse sentido. Mas assim, né? Então assim, é isso que eu quero trazer para vocês, né? E eu acho que esse momento que a gente vive, eu acho que tem trazido a gente mexer a gente, tirar a gente da nossa zona de conforto, né? A gente prefere, nossa zona de conforto é boa, a gente sabe como as coisas, o que as coisas acontecem, como as coisas acontecem, né? Se eu acordar mais cedo, eu sei o que eu posso fazer, se eu não acordar mais cedo, eu não sei o que eu posso fazer, se eu trabalhar mais, se eu trabalhar menos. Então a gente tem uma ideia, a gente tem um controle de toda essa situação, né? E nesse momento nós estamos sim sendo muito desafiados a fazer essa travessia, sair da nossa zona de conforto. Muitas pessoas, acredito eu, que já passaram, já estão vivendo ali, então ainda tem muita gente ainda na zona do medo, né? Puta, o que que eu vou fazer? O que vai acontecer da minha vida? Como que vai ser a economia? Como que vai ser meu emprego? Né? Só tenho uma coisa para dizer: a gente está junto, né? Esse impacto não vai ser para uma pessoa, mas para todas as pessoas. E a gente, assim como a gente está junto nessa, a gente vai ter que sair junto nessa, né? E eu quero trazer histórias de pessoas que nesse momento estão exatamente fazendo isso, fazendo essa travessia, fazendo essa viagem, né? Essa foto aqui, eu quero pedir desculpas, eu não sei se tem alguma dessas pessoas aqui me vendo. Eu não pedi autorização para ninguém para fazer essa apresentação, mas eu quero trazer essas histórias as mais verdadeiras e as mais reais, né? Por isso que eu fiz isso. A foto que vocês estão vendo na esquerda ali, onde tem 8 pessoas, é um grupo de amigos que existe há mais de 20 anos, né? A gente tem uma amizade muito grande. Algumas dessas pessoas que estão na foto eu conheço há, eu tenho 39 anos, tá? Eu conheço há 33, 34 anos, só para vocês terem ideia de como é grande a nossa relação. E esse é um grupo que se encontra toda quinta-feira. A gente joga bola há mais de 20 anos, tal. E fazia muito tempo que acredito eu que se a gente fosse parar para ver a última vez que essas 8 pessoas estavam juntas no mesmo lugar, eu vou chutar baixo aí, vai fazer pelo menos mais de 15 anos. Até porque duas dessas pessoas que estão nessa foto aí, uma mora no Pará e a outra mora em Palotina. Então, graças à tecnologia, graças à nossa realidade atual, feliz, né, ou infeliz, depende do ponto de vista ou como você quer ver, né, eu quero sempre olhar as coisas para o lado positivo.
Então eu quero que seja feliz. A gente deu muita risada. Esse foi uma videochamada que a gente fez no domingo à noite, né, para dar aquela relaxada, né, para dar aquela brincada. A foto da direita é o meu time, sou eu com meus dois coordenadores. Essa reunião ela foi feita às pressas, às sábado ao meio-dia, porque a gente estava tomando decisões, a realidade vem mudando a cada minuto, as notícias vêm chegando, então a gente está precisando também ser rápido, ser ágil, né? Isso é uma coisa que a gente vai precisar aprender também cada vez ser mais. Quanto mais rápido a gente agir, menor vai ser o impacto que a gente vai ter. Essa reunião ela foi feita sábado ao meio-dia, né? Então peço desculpas aí para o Yuri e para o Germano se eu tirei eles do almoço deles, mas a gente precisava conversar. Então, isso também é um reflexo de como a gente está aprendendo a viver com essa nova realidade nossa, tá? Aqui também são histórias de pessoas que são amigos, né, pessoas conhecidas, né? A primeira foto da esquerda ali é um personal training, o Emílio, um parceiraço aí, viveu a vida inteira dele fazendo isso, no personal training. E com essa história de como que a coisa ia acontecer, eu vi histórias, vi questionamentos dele perguntando como que ele poderia se reinventar nesse momento. Esse é o primeiro dia de aula dele, ele não teve uma hora do dia dele livre, né? Só para vocês terem ideia de como as coisas estão acontecendo. E o cara que está se exercitando ali, ele é um advogado que eu duvido, que é o Caio, eu duvido que ele tivesse fazendo exercício às 11 horas da manhã de uma segunda-feira. Tá? Então só para vocês, eu quero que vocês, né, a ideia é expandir, crescer a cabeça, aumentar as ideias. No meio é o Neto, com o Bill, são dois amigos também, parceiros, que são músicos, né? Então vocês podem imaginar como é que deve estar a vida deles aí, sem poder tocar, sem poder fazer nada, mas o que que eles fizeram? Eles se reuniram e fizeram essa live aí no sábado ao almoço, 2 horas da tarde, e eu pude almoçar também com minha família, escutando ele, né? E a foto aqui da direita é meu amigo Luiz André, também personalidade aqui de Curitiba, famoso Double, DJ, dono de bar. E essa live foi feita ontem, enquanto eu estava treinando. Eu também nunca imaginei estar numa rave e treinar ao mesmo tempo. E aqui sou eu, a minha nova realidade com a minha filha. A gente vem brincando, se divertindo. Esse é um jogo chamado Quem Eu Sou, onde eu coloco ali a carta em cima do celular e eu fico dando as dicas para ela. E daí eu faço a mesma coisa comigo, só que eu coloco ali o negocinho na cabeça para que ela possa ver, escondo, e a gente ficou jogando 2 horas esse jogo no domingo à noite, domingo tardezinho, assim. Então foi bem divertido. Essa é a Malu, essa como ela tá hoje, ela tá com os dentinhos que já estão caindo, crescendo. Aqui um jantar, eu e ela, onde a gente também pode jantar junto, né? E essa última foto aqui da direita, ontem eu à noite contando uma história para ela do menino maluquinho, onde eu pude ler essa história para ela, uma história que fez parte da minha infância, né? E pude reler para ela, e ela, depois disso, já era 10 horas da noite, e depois disso ela foi dormir, feliz da vida. E como mensagem final que eu queria deixar para vocês, antes, passei um pouquinho do tempo que eu imaginava, aqui temos 3 minutinhos, né? Eu queria só partilhar com vocês essa história, né? O Charlie Brown, eu acho que é. Se existe um personagem que é o pessimismo, é o Charlie Brown do Snoopy, uma imagem muito presente na minha infância. Nessa conversa aqui, os dois falam assim, né? O Charlie Brown fala pro Snoopy assim: Snoopy, um dia vamos morrer. E o Snoopy responde pro Charlie Brown assim: então vamos viver todos os outros dias, Charlie Brown. Beleza? Pessoal, era isso. Tenho 3 minutinhos, caso alguém que tenha alguma pergunta, alguma dúvida. Fiquem à vontade para colocar aqui. Se não quiserem compartilhar, vocês podem me achar nos lugares que eu comentei. Quero deixar como última mensagem aqui o meu abraço virtual. Não vejo a hora de poder encontrar pessoas, não vejo a hora de poder estar próximo a pessoas. A tecnologia, eu acho que ela nos ajuda até certo ponto, mas o ser humano ele não foi feito para viver isolado. O ser humano foi feito para estar próximo das pessoas, principalmente daqueles que eles gostam e amam. Tá bom? Obrigado, pessoal. É isso. Temos mais 2 minutinhos. Caso alguém tenha pergunta, fica à vontade para colocar ali no chat. Eu vou ficar aqui até às 15 horas. Obrigado.
Oi, Laís. Deixa eu te responder aqui. Tem bastante gente online ainda. O fake news é uma falta de responsabilidade. Tá? Eu sou uma pessoa que trabalho já há bastante tempo e tenho um cuidado bastante grande com isso. Normalmente, quando eu recebo alguma coisa de alguém, a primeira coisa que eu faço é saber da onde essa fonte, de quem ela está vindo. Né? E o que as pessoas hoje menos fazem é isso. Elas encaminham coisas sem validar. Às vezes, muito no intuito de querer ajudar, nós somos assim, essa é a realidade do ser humano. Mas eu acho que nesse momento é importante você validar, ir numa fonte confiável, num jornal de grande circulação. Né? Se, por exemplo, é uma notícia de uma cidade, ir no site da prefeitura da cidade. Eu acho que nós temos muitos meios para validar essas informações antes de sair compartilhando elas. Hoje, no Brasil, isso já é crime. Já existem pessoas sendo presas por conta de disseminação de fake news. Tá? Só para você ter ideia do tamanho da proporção que isso está tomando. Beleza? E com relação ao corona, acho que né, a gente já tá assustado bastante. A gente não precisa receber mais fake news do que as próprias real news já nos assustam. Beleza, pessoal. Obrigado. Falou. Obrigado, Aldeia, mais uma vez. Mais uma pergunta. Vamos lá. Você acredita que uma solução seria não compartilhar para corrente? Então, assim, não sei se a solução seria essa. A solução seria primeiro se validar. Você está me ouvindo ainda? Não foi embora? Posso responder você, Alessa? Só te responder então, Laís. Valida antes, né? Não, e, não, legal. Valida antes. Eu sou uma pessoa, por exemplo, que nesse período não tenho aberto qualquer coisa. Eu preciso acompanhar, porque o mercado onde vivo, ele depende muito de notícia, depende muito de informação, depende muito dessa velocidade de como as coisas estão acontecendo, mas eu acompanho de fontes confiáveis. Eu vou em grandes jornais, mas eu não compartilho. Eu dificilmente envio alguma coisa nesse sentido, né? Eu acho que esse é uma coisa importante, assim. Né? Tem aquela regrinha das três peneiras, né? Não sei se você já ouviu falar, mas dá uma procurada no Google aí. Isso vai realmente mudar a vida de alguém, né? Então acho que tem uma série de coisas que precisam ser aplicadas. A gente está aprendendo a viver nesse mundo, né? Acho que a tecnologia ela é muito recente. A gente tem um poder nas nossas mãos muito grande e a gente não sabe o impacto que a gente pode fazer ou criar na vida das pessoas. Pessoal, obrigado, valeu. Tchau, tchau.